Olá, amigos. Vitor Souza, direto da redação, para a CNT Notícias, trazendo mais uma ronda policial para esse domingo, dia 30 de junho. Rubialcar, guincho 24 horas. Transporte de veículos leves ou pesados. Atende diariamente 24 horas. Realiza viagens pelos estados do sul. Rubialcar, guincho 24 horas. Compromisso e responsabilidade transportando seu patrimônio. Ligue 980-32-6193. Cinco criminosos são mortos neste final de semana no Rio Grande do Sul. Quatro bandidos foram mortos em confrontos com a Brigada Militar. E na tarde deste domingo, um bandido foi morto por uma vítima que reagiu ao assalto. Pelo menos quatro criminosos morreram em confrontos com a polícia durante o final de semana no Rio Grande do Sul. A situação mais recente foi registrada em Marau, no norte do estado, na noite do sábado, dia 29. Pouco antes das 22 horas, dois homens chegaram em uma casa na Avenida Getúlio Vargas, no centro da cidade, e fizeram três pessoas da mesma família reféns, um homem e duas mulheres. A residência foi cercada pela polícia na tentativa de negociar a rendição dos criminosos. Um vizinho da família registrou um momento em que a brigada tentava negociar a rendição e logo após se ouve então os disparos de arma de fogo, no momento em que um dos criminosos foi morto e o outro ferido. Acompanhe nas imagens. Horas antes, durante a madrugada de sábado, dia 29, outros dois homens morreram em confronto com PMs na RS-324, no norte do Rio Grande do Sul. Conforme a polícia, eles assaltaram um clube em Ronda Alta e fugiram em um automóvel Polo, levando celulares, relógios, cigarros, bebidas e dinheiro. Policiais iniciaram a perseguição pela rodovia estadual, enquanto uma barreira foi montada próximo ao trevo em Passo Fundo e Carazinho. Os criminosos teriam perdido o controle do veículo ao ver a barreira e iniciado então uma troca de tiros com os policiais. Leandro dos Santos de Souza, 26 anos, e Everton da Silva Trindade, 39 anos, foram atingidos e morreram no hospital. Ambos eram moradores de Passo Fundo. Um terceiro homem que estava com a dupla conseguiu fugir por um matagal. Não há informação sobre a identidade do terceiro suspeito. Um policial militar ficou ferido de raspão no braço durante a troca de tiros, mas sem gravidade. Na noite de sexta-feira, dia 28, em Pelotas, no sul do estado, Anderson Guadalupe Silveira, 32 anos, teria reagido a uma abordagem no bairro Lindóia. Segundo a Brigada Militar, ele teria atirado contra os PMs, que revidaram. Silveira foi atingido e morreu no local. Na ação, a polícia apreendeu uma pistola. E na tarde desse domingo, na cidade de Broxir, na localidade de Batinga, um homem em uma motocicleta tentou assaltar um pedestre e este reagiu e atirou
contra o assaltante. O assaltante caiu e ainda antes de morrer, efetuou 2 disparos contra a vítima. O pedestre então foi socorrido e levado para o Hospital Montenegro. Ele foi atingido na virilha e também próximo à boca. Segundo a Brigada Militar, o indivíduo que acabou falecendo no local é Wagner de Azeredo, 34 anos. Ele era natural de Montenegro e deveria estar cumprindo prisão domiciliar na cidade de Esteio, na região metropolitana. Então, com este, então, foi morto pela vítima do assalto, somam então 5 criminosos que perderam a vida neste final de semana. 4 criminosos em confronto com a Brigada Militar e 1 pela vítima que reagiu ao assalto e matou o assaltante, que deveria estar cumprindo prisão domiciliar na cidade de Esteio. Vitor Souza com mais um Ronda Policial para a CNT, canal Notícias de Teutônia.